Atualmente o CS tem 19 modelos diferentes de facas. Alguns deles apresentam pequenos bugs, como é o caso da M9. Na hora da inspeção, o dedo do personagem entra no cabo dela. Já com a Shadow Daggers, na hora que você saca, a sua mira mexe. Do nada. Claro que é algo apenas visual e quase imperceptível. Porém, tem uma faca entre essas 19 que não é tão querida pela comunidade e que tem um bug muito mais evidente no CSGO, mano. E é exatamente essa faca que eu escolhi sortear dessa vez. A Paracord Knife foi lançada em novembro de 2019 na Operação Teia Fragmentada. Muitas pessoas aprovaram ela, outras nem tanto. Na época, sendo bem sincero, eu não curti muito não. Mas depois do beta do CS2 e de ter descoberto umas paradas sobre esse modelo, eu mudei de opinião. Agora, antes de eu pegar uma Paracord, mostrar que bug que ela tem, mostrar o que tá rolando com ela no CS2 e antes de anunciar um novo sorteio também, eu preciso falar sobre o sorteio das 37 Falcons para 37 pessoas diferentes. E para aqueles que não acompanham o Instagram, @pompolix, o sorteio já foi devidamente realizado, pessoal. Inclusive, antes mesmo de sair esse vídeo aqui, eu já fiz uma postagem com o nome dos vencedores, assim como eu faço em todo o sorteio aqui do canal. E é uma pena, cara, porque muita gente ainda não conhece esse Instagram. Eu não fiz para ganhar seguidor não, tá ligado? Eu fiz unicamente para informar vocês sobre o sorteio. Lá no feed dele, você consegue encontrar todos os sorteios anteriores também, né? Consegue ver o nome ali de cada pessoa que ganhou. E além de postar atualizações sobre os sorteios, eu também tiro a dúvida do pessoal. E eu digo que é uma pena muita gente não conhecer, porque, tipo assim, eu vejo muita pessoa perguntando o tempo todo, mano, cadê o sorteio? E aí, qual foi? Tá ligado? Sendo que eu sempre solto as atualizações lá, tudo bonitinho pra geral ver de forma objetiva, tranquila. E é claro que, além desse Instagram e tudo que eu solto lá, eu sempre disponibilizo pra vocês um vídeo mostrando como foi o procedimento do sorteio. Caso você queira ver eu sorteando os números, indo lá nos formulários, pegando os vencedores, é só acessar a descrição, o link do vídeo vai estar lá. Eu acho que assim fica bacana, mano, porque fica um negócio organizado, fica um negócio transparente também e nada além do que vocês merecem. E, cara, eu queria tirar um tempinho aqui pra fazer um bagulho que eu sempre faço e que eu sempre vou fazer, eu espero, né, que eu não acabe virando um verdadeiro canalha. Eu só quero agradecer mesmo todo mundo que topou participar desse sorteio. Vocês não fazem nem ideia de como isso apoia aqui o canal, mano. Não tem como mensurar esse bagulho. E é aquilo que eu sempre falo também. Infelizmente, ou felizmente, por outro lado, né, eu consegui retribuir um pouco do apoio de 37 pessoas. Mas se eu pudesse, mano, eu saía tacando faca pra todo mundo. Agora, mano, o que eu vou falar a seguir serve pra galera que não participa dos sorteios também, tá? Que vem aqui, assiste, dá like, comenta. Vocês podem ter certeza absoluta que, conseguindo ou não, eu sempre tento trazer o melhor conteúdo possível aqui pro canal. Eu boto o máximo de carinho em todo o processo do vídeo, cara, desde a ideia, roteiro, gravação, edição. Então eu tô sempre vendo, cara, a galera comentando, curtindo o conteúdo. Eu sou muito grato por isso de verdade, cara, muito grato pelo apoio, por poder fazer uma parada que eu gosto, tá ligado? E se a parada que eu faço aqui é boa ou não, aí, mano, vai de cada um. Mas a certeza que você pode ter aí do outro lado é que eu tô tentando. Tô tentando fazer um bagulho maneiro e tô botando muito esforço nisso. E muito obrigado por vocês tornarem isso tudo possível, beleza? Enfim, o bagulho ficou meio emotivo, né? É, rapaziada, é domingo, 1h da manhã, tá ligado? Tô meio sensível. Mas agora vamos mudar um pouco do clima aqui, cara, porque eu tô no K-Drop, o melhor e maior site pra abrir caixas de CSGO e CS2, né? Agora tem que falar os dois. Site esse que é apenas para maiores de 18 anos, fechou? Coisa importante de se falar. E que apesar de você conseguir profitar aqui nas caixas, também é bem possível que você saia com uma MP7. E minha passagem hoje aqui no K-Drop vai ser rápida. Meu objetivo aqui é pegar a Paracord e anunciar um novo sorteio. Sorteio esse que você já pode participar, vindo aqui em adicionar fundos e aplicando o cupom POLIX aqui em Enter Promo Code. Colocando qualquer valor aqui no K-Drop, você vai ganhar 10% bônus e vai poder participar desse novo sorteio que eu vou anunciar nesse vídeo. É só preencher o formulário na descrição. Cara, essas caixas aqui do Major, eu tava abrindo em live e, mano, tava dando muito ruim. Mas eu vou tentar abrir duas dessa daqui de 40 dólares, caixa mais cara do evento. Vou abrir uma de cada vez, vai, uma de cada vez. Vamos lá, abri uma. Se viesse um bagulho maneiro, ia ser interessante, porque eu não tô com... É bom isso? Não sei. É bom. Alguém sabia que uma K dessa daqui, Factory New, custava 200 dólares, moleque? R$1.000, mano. Eu já tive uma dessa daqui, Minimal S, se eu não me engano. Devia ter guardado, filho. Ia estar com dinheiro agora. Deixa eu abrir aqui mais uma. Vamos ver. Será que vai dar bom de novo? Tem dia, mano. Tem dia que é dia. Eu falo aí, ó. Voltou ao normal. Voltou ao normal. Voltamos ao normal. Mas já estamos no lucro, velho. Vamos tentar um bagulho aqui? Vamos tentar uma mágica? Olha só, velho. Olha só. Olha só. Ia ser mágica, hein, pro vídeo, hein, K-Drop? Ai, toma, mano. Vou abrir a caixa desses bichos feios aqui, mano. Não acredito que o Felipe ganhou uma caixa no K-Drop finalmente. Vai, eu vou abrir 5 daqui pra ver qual que é essa daqui, mano. 68 dólares. Pode ver a WP Desert Hydra, hein? Ou se viesse. Deu ruim, né? Não, 200 dólares! Que isso, mano? Irmão, o que tá acontecendo? Gastamos 68, ganhamos 250. Vamos de novo nesses bichos feios aqui. Tá maluco? Ai. Achei uma caixa. Eu achei uma caixa, velho. Atenção nessa caixa aqui, hein, mano. Deu muito bom pra mim, cara. Pena que ela é limitada, mas ainda tem 8 dias. Se eu abrir essa daqui, que é um pouco mais baratinha, tá ligado? Mas também é de bicho feio. Vamos lá, 25 dólares. Vou abrir no modo rápido pra ver. Pra mudar também, né? Pra mudar, ó. 25 dólares. Tá, beleza. Não foi tão ruim, não. Já que deu muito bom abrindo caixa, eu vou dar mais uma arriscada na magia. Na magia, velho. 10% é chance, mano. 10% é chance, mano. Não tem problema, porque olha só, ao invés de eu ficar de gracinha, eu já vou ser como? Objetivo. É bom que a gente já gastou nosso azar nesses dois upgrades. E aí eu já vou tentar me consagrar pra pegar a primeira paracord desse novo sorteio. Vamos lá, mano.
É, não vai ser a primeira, não. De repente, o problema era o modelo, galera. Ó. É o que eu falo, já tinha dado super bom nas caixas que eu abri. Mas como o objetivo aqui do vídeo são as paracordes, eu tô tendo aqui no upgrade. Se você profita como eu profitei aqui nas caixas, irmão, só mete o pé com o teu profitzinho. Sai do K-Drop. Tá meio que eu fiquei até meio desnorteado aqui agora. Vou abrir mais três caixas do mesmo, mano. De repente, mano, é um sinal pra abrir mais caixas, né? É, ó. Não, não é um sinal, não. Caraca, mano, é impressionante ver como a sua vida pode mudar em segundos. Vamos de novo, mano. Vamos de novo. Eu quero é de 50, mano. Eu quero é de 50%. Eu não quero botar 80% de chance. Finalmente, velho. Finalmente ela veio. E vai ser de alguém que tá assistindo agora, hein? Vai ser de alguém que tá assistindo agora. Agora que eu já tô com ela em mãos, eu posso finalmente anunciar que serão 30 paracordes pra 30 pessoas diferentes. Cada uma, mano, custando mais de 140 dólares. 143, 145 vão ser modelos variados, né? Então vão ser várias paracordes e um monte de vencedor. E eu vou explicar agora o porquê que eu decidi sortear essa faca aqui. Acredito eu que vocês vão curtir. Já tô aqui no CSGO e também já tô com a paracorde em mão. A primeira coisa bem interessante sobre essa faquinha é que ela tem 4 animações diferentes, mano. 2 de saque e 2 de inspeção, ou 3 de inspeção, depende de como você vai interpretar o que eu vou mostrar já já. Pra quem não conhece, esse daqui é o saque padrão da paracorde, tá vendo? O boneco só saca a faca mesmo com a mão direita. É um saquezinho simples, mas é maneiro, mano. Antigamente eu não gostava muito, mas hoje eu já vejo com bons olhos. Agora, o segundo saque, que é um pouquinho mais raro, mas não é tão raro assim não, é ó. Calma aí, deixa eu pegar ele aqui. Ele não é raro não, mano, ele vem rápido, ó. Veio. Esse é muito maneiro, mano. O boneco saca a faca atacando de uma mão pra outra. Ó, fiz de novo. Já as animações de inspeção são essas daqui, ó. Essa mais padrão, que o boneco, ó, vira pra cá, dá uma entortadinha no braço, vira de novo, acabou. E também tem essa daqui, calma que eu vou pegar. Essa também é um pouquinho mais rara, mas não é nada demais, não. Ó, peguei. O boneco fica... Tá vendo só? Jogando a faquinha pro lado. Agora, meus amigos, eu vou mostrar o bug da paracorde, que já é bem conhecido. Muita gente gosta de chamar de terceira animação de inspeção. O que que você pode fazer com uma paracorde? Olha só. Aperta pra inspecionar, né? Aperta o botão de inspecionar. E quando o braço do personagem dá essa entortada, você vai apertar R e vai apertar o botão de inspecionar de novo. Isso pra ele cancelar a animação que tá rolando e começar outra. Só que durante o processo tem um bugzinho. Liga só, vou tentar fazer aqui. Entortou. É que eu tenho um time terrível, mas tem que ter o time certinho. Ó, se liga só, entortou. É isso. É isso. A paracorde basicamente transforma o teu braço, irmão, numa lacraia maluca, tá ligado? Você fica aí com uma flexibilidade jamais vista antes. E é muito fácil de fazer, mano, é porque realmente eu tô sem o time aqui. Fiz de novo. Olha isso, mano. Fiz de novo. Mano, que isso? Tipo, tem vezes que sai mais bugada, né? Da segunda vez que eu fiz, saiu menos bugada. Deu pra ver ele entortando direitinho o braço. Mas tem vezes que ele só... Lacraia maluca. Mas é agora que entra o pulo do gato. Tô aqui no CS2 e tô inspecionando a faquinha que a gente pegou. Skinzinha normal, tranquila, beleza. Mas ó, se eu virar essa lâmina branca aqui dela que ela tem nas laterais, pra luz... Toma. Toma. Sabre de luz. Mesmo sendo uma skin mais simples, né, como é a Safari Mesh, graças a essa lâmina que a paracorde tem no próprio formato da skin mesmo, quando a luz baixa, dá esse efeito que é muito maneiro, mano. Dá um destaque, tipo assim, absurdo pra skin, tá ligado? Isso daqui também serve pra quando você estiver segurando a faca, jogando ali um compzinho normal, tá ligado? Quando a luz bater, é assim que ela vai ficar, esse efeito que vai dar. Ó, tá maluco, mano. Infelizmente eu não posso mostrar, só inspecionar mesmo, porque eu não tô na minha conta, eu não recebi o beta ainda, óbvio. Essa parada da lâmina acontece também em outras facas, não é só na paracorde. Tá dando pra ver aqui um pouquinho na Huntsman também ali, ó. Tá vendo? Lá em cima dela, lá em cima, ó. Tá vendo? Na Classic também fica bem da hora, ó. Na Classic aparece bem. Mas aqui na Shadow, tá vendo? Já é mais pra menos que pra mais, ó. Tá vendo? Igual a Huntsman, tá ligado? Então o formato da paracorde e como o personagem segura ela dentro do jogo, destaca muito mais esse brilho quando ele chega na faca. Então é por isso que eu decidi escolher a paracorde, uma faca bem diferente, eu nunca tinha sorteado. Animação secreta, brilho da hora no CS2 e também, como eu acabei de falar, é um bagulho inédito. Nunca sorteei esse modelo de faca, vamos ver se vocês vão curtir. Tomara que sim, porque é cara, tá? É bem carinho. De qualquer maneira, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo carinho de todos aí sempre nos comentários, no like, na inscrição. Enfim, é isso, cara. Só muito obrigado mesmo. Obrigado, obrigado, obrigado. E até a próxima.